Aí, rapaziada, hoje estamos aqui no pesqueiro do Marco, em Paulínia. Já entrou o primeiro peixinho aqui do dia, na massinha de fundo. Vamos ver a encrenca que entrou aqui na mafixe de fundo. O meu acabou escapando, rapaziada, que o peixe cortou, engoliu. Agora ele engatou outro. Massinha de fundo, peguei a mafixe e dei uma amassada nela com trigo para deixar ela mais dura para jogar longe. E é isso, vamos lá. Aí, rapaziada, chegou aqui pequenininho, mas vamos lá, bora pra próxima. Sim, aí ó, colocamos uma vara de papira. Olha o que que me entra, uma babyzinha. Ai, que bonitinha, deu dois tombos pra vir pegar ela, caiu duas vezes. Vamos soltar. Vai, tem muito pra fazer. Aí ó, entrou. Ô, rapaz, briguinha. Esse aqui foi no pão de fundo, rapaziada. Chumbinho, virador, uma linha transparente, 50, e um robaleiro, pãozinho de fundo, lá no meio, lá. Vamos ver qual que é encrenca ali. Nossa. Aí, rapaziada, opa, branca, saiu nosso verdinho aqui, hein? Pãozinho de fundo. Oh, calma, filho. Calma. Olha. Calma. Calma, quietinho. Ai. Amor. Tá apanhando aí. Olha lá o gordo. Deixa em brigão, hein, rapaziada. Vamos soltar lá o verdinho. É quinta, rapaziada. Vamos soltar lá. Esperar sair as bitelas que tem aqui. Tchau. Fala, rapaziada. Agora entrou aqui, final da tarde, na serra. 3 metros de chicote. E boia boião. Chinozinho. Ração do pesqueiro mesmo. 2 palminhos pra baixo. Vamos ver se sai aqui. Saiu também, um beicinho, chinozinho sem farpa, farfacinha. Quieto. Acho melhor sair na mão. Né? Tá bravo. Tá bravo. Olha. Nossa. Tchau, malvadeza. Tominhas lançou o Xerox. E a queda de novo. Pode faltar. Ser com queda. Mas também é um animal. O cara quer subir aqui. Ah, vamos ver. Mesmo sisteminha que o meu fez o Xerox. Ué? E aí, rapaziada. Saiu aqui na raçãozinha da Seva. Botei no anzolzinho coisa. Vamos soltar ele aqui. Tá um pouco alto, mas sem problema. Aí, bora. É, dessa vez pelo menos eu não tive que correr até lá, rapaziada. Eu já tava cansado. Olha o tanto que ele tem que correr pra pegar pirinhas. Agora bateu nessa aqui mesmo. Olha lá. Vamos ver se vai dar pra ver ela.
É, filha da mãe tá brigando mais essa aqui. Venha, filha. Aí, ó. É, rapaziada. As bichinhas estão com fome. Entrou outra. Vou esperar entrar as mães dessa aqui. Trocou a espécie, hein? Agora é um pintadinho. Entrou aqui no cantinho. Olha. E o Thomas tá lá engatado. Cantinho com um pedacinho de peixe. Tamanhão do rabo do bicho. Vamos soltar ele aqui. Fala aí, rapaziada. Mesmo sisteminha, no mesmo lugar, veio outro peixe. Vamos ver o que que é aí. Rapaziada, acabou vindo esse tambinho aqui. Vamos soltar. Tambinha não fica não, de pé. Ó a vara. Ó. Ó a largura do bicho. A vara. Bora. Rapaziada, o encerramento do vídeo vai ser aqui no carro. Por que caiu um touro?